Com mãos firmes e olhar concentrado, ele começa a moldar o corpo da geladeira em uma pequena placa de metal reaproveitado. Os detalhes impressionam. O puxador curvado feito de arame fino reluz sob a luz da bancada. Pequenas manchas de ferrugem surgem nos cantos inferiores, como cicatrizes autênticas. Ao final, a geladeira cabe na palma da mão, mas carrega décadas de história em cada ranhura, cada mancha, cada detalhe esculpido com obsessiva perfeição e respeito pelo real.